Olha, Nanda, eu acho que um dos maiores desafios que o Congresso tem nesta nova legislatura não está direcionado para a questão da segurança pública, não está direcionado para outra questão que não seja o novo Pacto Federativo. A reforma da Previdência é uma reforma extremamente importante, a reforma tributária é uma reforma extremamente importante, mas nada hoje é mais urgente do que rediscutir o papel de cada um dos entes da Federação e a sua respectiva participação nesses tributos. Os municípios estão cada vez mais sufocados, cada vez mais recebendo demandas, obrigações e ficando com a menor parte daquilo que é arrecadado aqui no nosso país. Os estados vivem uma das maiores crises da sua história, todos, sem exceção. E o Brasil acaba centralizando todo o recurso aqui no governo federal, aqui em Brasília, e essa redistribuição não está justa. Nós queremos rediscutir isso, rediscutir o papel de cada um e, dentro do possível, fazer com que os impostos fiquem lá onde são arrecadados já antes de chegarem aqui em Brasília.